Quinta-feira, 10 de março, o Boi em Pauta vem com uma oferta especial. Diretamente de Alta Floresta, Fazenda Tropeiro Velho, com vacas, novilhas, prenhas e prontas para serem trabalhadas. Às 19 horas, Mato Grosso, com a transmissão pelo Agrocanal. Cadastros e lances, 66999273360. Boi em Pauta é com a Fazenda Tropeiro Velho. Realização, Ricardo Nicolau Leilões. Baixe nosso aplicativo.